Mudei para uma outra colônia. Entrei para uma nova escola, onde fiz algumas amizades. Ao participar de uma excursão, uma tempestade gravitacional nos obrigou a entrar numa cápsula de emergência. A cápsula se soltou do ônibus espacial. Acabamos descendo num planeta desconhecido e belo. Planet Survival. Versão brasileira, Álamo. Por favor, respondam. O Shingo e a Chaco começaram a procurar a sala de controle nas antigas ruínas, onde graças ao Adam conseguiram entrar. Por fim, acharam a sala que estava bem escondida. E perceberam que se tratava de uma nave espacial. Mas ao examinarem a nave com cuidado, verificaram que ela tinha um defeito. Ah não, não pode ser. Então a gente veio até aqui à toa. No entanto, o comunicador estava em perfeitas condições. Ai, o que está acontecendo? Hã? Nossa, que rápido, já parou. Aqui é Orion. Estão na escuta? Aqui é Orion, responda! Responda, por favor! Aqui é Orion, estão na escuta! Olá, alguém está me escutando? Alguém na escuta? Alguém aí? Positivo! Por favor! Sai da frente! Ajuda a gente! Por favor, nós descemos aqui por acidente! E não temos mais nada! Rápido! Por favor, vem tirar a gente daqui! Howard, anda! Sai daí logo! Deixa o Shingo cuidar disso, Howard! Tá bom. Olá! Nós somos estudantes da escola Solianoloca A2. Durante uma excursão escolar, a nossa nave foi vítima de uma tempestade gravitacional e acabamos descendo nesse planeta. Informe a situação atual. Ninguém está ferido. Olha, a gente vai dar os detalhes depois, mas somos em 8 pessoas e um animal. Somos 9. Vocês têm uma nave? Sim, nós temos. Mas a unidade de controle gravitacional não está funcionando. A unidade de equilíbrio está em ordem? Sim! Entendido, estamos a caminho. O quê? Mas qual é a sua posição? Vocês estão perto daqui? Vão demorar quanto tempo para chegar aqui? Alô? Responda! Mas o que foi que aconteceu? Ficou mudo. Alguém, por favor, responda! Responda! Ficou mudo de repente, Shingo! Como é que eu vou saber, hein? Bom, vai ver que a nave entrou na atmosfera e aí perdemos o sinal. Uhum, essa é uma possibilidade. Ele disse que estava a caminho, deve estar chegando. Então quer dizer
quer dizer que vamos receber ajuda. Ah, isso aí, pessoal! Ah. A gente vai embora pra casa! Legal, que maravilha! Vamos embora pra casa! A gente vai embora pra casa! Vamos deixar isso pra depois. Será que vocês já esqueceram de como nós entramos na atmosfera? Fomos pegos por uma tempestade horrível. Um raio nos atingiu e perdemos o controle da cápsula. Se isso acontecer mesmo com eles, nós estaremos perdidos e ficaremos presos aqui para sempre. Não se preocupe, Charla. A gente vai ficar bem. O Kaoru só disse aquilo para nos preparar para o pior. Exatamente. O Kaoru tem razão. Nós temos que agir como se nunca fôssemos receber a ajuda de ninguém. E o que é que a gente faz? Antes de mais nada, nós temos que saber uma coisa. Será que eles sabem qual é a nossa posição exata? Eles receberam o nosso sinal, então imagino que eles tenham a nossa posição aproximada. Mas, Shingo, a comunicação foi interrompida, o que significa que eles podem ter nos perdido em seu radar. Seria a pior situação. É exatamente por isso que nós temos que informar a nossa posição para eles. Uhum. É bem melhor do que a gente ficar esperando. E dá para informar agora? Sinal de fumaça. É primitivo, mas funciona muito bem. Temos que fazer mais ainda. Mais o quê? Bom, Howard, nós não sabemos de que lado da ilha eles vão chegar. É, pessoal, vamos mandar sinal de fumaça de todos os cantos. Ah, isso dá muito trabalho. Eu acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Eu conto com a possibilidade de que eles entrem em contato com a gente a qualquer momento. Seu acomodado, seu mala preguiçoso! O que foi que você disse? Por acaso você sabe o que o Shingo está fazendo? Ele já está na escuta do comunicador! Assim que receberem este sinal, avisem, por favor! Avisem, por favor! Entendeu agora? Muito obrigada mesmo, Chaco! Tudo bem! Escuta, Howard, de qualquer forma, você pode ir para o ponto mais a leste da ilha. Por mim, tudo bem desse jeito. Pessoal, então eu estou indo para o oeste. Tá legal, então eu vou para o sul. Bella, acompanha a Menoli, por favor. Pode deixar. A Charla e eu vamos para o norte. A Chaco e o Adam ficam aqui para ajudar o Shingo, tá certo? Para mim, tudo bem. Você vai embora, Luna? Algum problema? Quando chegar ajuda, você vai embora? Vamos sim. Você vai me deixar aqui? Vocês todos vão embora e vão me deixar aqui? De jeito nenhum, Adam. Você vem com a gente, Adam. Vamos para a nossa colônia. Você não precisa se preocupar, tá? Vamos todos juntos. Não se preocupe, Adam. Nós não vamos te deixar sozinho aqui de jeito nenhum. Estaremos sempre juntos. Vai chover. Vamos logo. Toma cuidado, porque tá ventando muito. Pode deixar. Bell, não saia daí. Peraí, onde você vai, Kaoru? Eu vou verificar uma coisa. Minha nossa! Aqui venta demais! Muito obrigada!
Kaoru, como chegou aqui? Consegui chegar aqui por uma caverna que eu encontrei. Pessoal, do lado daquela rocha tem uma pequena caverna perto da queda d'água. Vão por lá para subirem por ela. Tá, tudo bem. Vamos lá. Puxa, eu não fazia ideia. Eu também não, Luna. Vai ver que essa aqui foi a rota seguida pelo Pagu quando ele ainda era filhote. Puxa, ainda bem que a gente não precisa mais subir e descer por aquela pedra tão perigosa, não é mesmo? Uhum. É uma ironia descobrir isso. Justo agora que estamos para receber ajuda, bem na hora de partir. As coisas são sempre desse jeito. Puxa, será que é realmente aqui que termina a Floresta do Leste? É melhor eu ficar por aqui. Acho melhor eu fazer uma fogueira. O céu está muito nublado, não é, Adam? Será que a Luna e os outros estão bem? Muito bem, vamos verificar com atenção. Quando chegarmos aos nossos postos, vamos mandar o sinal de fumaça e aí aguardar. Quando a nave de salvamento chegar, mandem um sinal e voltem para casa. E agora, boa sorte para todos! Essa aeronave está demorando demais. Não, chuva! E agora? O que é que eu vou fazer? Puxa, e agora? O que é que eu vou fazer? Ah, está começando a chover. E aí? Que susto! Bom, ainda não tem nenhuma resposta. O que está acontecendo? Será que eles incentivaram as nossas expectativas só para depois nos deixarem na mão? Não sei não, vai ver que eles estão tendo algum problema. É, a aeronave entrou na atmosfera, ainda por cima pegou fogo. Qual é, Tiago? Para com isso! O que é aquilo? O radar está captando alguma coisa. Mas o que é? A aeronave de salvamento, claro. Tiago, fica de olho no comunicador. Eu queria ver a aeronave também. Ah, até você, Adam. Tudo bem, esquece. Essa chuva que não para já tá me irritando. Já chega, eu desisto. Eu vou voltar agora pra lá. Ei, olha pra cá! Olha aqui, eu tô aqui! Olha! Bom, então o leste é... Pra cá! Vamos, aparece! Tá tudo bem, Charla? Manda um sinal de fumaça, vamos! Não, eu acho que é tarde demais para isso. Eu tô aqui! Ei! Ei! Ah, não, que droga! Eu tenho que continuar mandando aquele sinal! Eu preciso achar alguma coisa pra queimar agora!
Eu vou queimar tudo isso. Aí não vai ter jeito, eles vão ter que me ver de qualquer maneira. Agora, hein, Luna? Eu acho que é melhor a gente voltar pra casa comunitária. Tá, tá bom. Atrasado. Eu demorei porque fui até a praia verificar a aeronave. Hã? E tá tudo em ordem? Fez um pouso de emergência longe da praia. Um pouso de emergência? Mas por quê? Será que eles tiveram algum problema? Provavelmente. Pelo que eu conheço sobre o assunto, a aeronave não devia voar tão baixo assim. E também não estava nem um pouco firme. Eu e a Charla estávamos lá e também vimos quando a aeronave passou e uma cápsula foi ejetada dela. Certo. Eu não vi nenhuma cápsula ser ejetada, mas deixei um sinal de fumaça queimando lá na praia. Luna, nós vamos até a praia do oeste. Tá, mas e o Shingo e os outros? Eu vou atrás deles. E enquanto isso, vocês vão indo para a praia do oeste. Bel, obrigada. Aquela aeronave de resgate era muito grande. Pra mim, parecia mais uma aeronave de transporte. Por que uma aeronave de transporte viria nos resgatar? É estranho, mas vai ver que captou o nosso sinal enquanto estava em serviço. De onde será que ela veio? Olha, pensando bem, eu acho que eles não conheciam esse planeta. É, deve ser isso mesmo. Tenho certeza que eles pegaram uma tempestade gravitacional assim como a gente pegou. Eles não conseguiriam chegar num planeta desconhecido sem as coordenadas corretas. Isso não dá pra saber. De repente, eles descobriram uma maneira de dar um jeito. Bom, quando nós ouvimos o homem do rádio, ele parecia estar bem calmo. Não parecia que eles estavam no meio de uma tempestade. É melhor nos apressarmos. Tá bom. Tudo bem, Adam? Cadê a Luna? Ela não tá aqui, foi ver a aeronave. É mesmo? Tá atrasado, Bel. Pode me dizer onde é que você tava? Viram algum sinal da aeronave de resgate? Não, a gente não viu nada. Ah, tá certo. Cadê os outros? Todos eles foram até a Praia do Oeste, Chaco. Eu já devia imaginar. A aeronave teve que fazer um pouso de emergência no mar. Não é problema. Nós estamos preparados pra isso. Pode deixar comigo.
Está ali. Nave de resgate? Eles conseguiram chegar! E parece que tá tudo certo! Ei! Aqui! Olha aqui! Ei! Não adianta! Eles não ouvem a gente! Eles deram alguma notícia? Nenhuma. Nós mandamos sinais de fumaça desde que eles chegaram. E nada. Vamos queimar uns troncos grandes! Não é possível! Eles têm que ver que a gente tá aqui! Queima aí, vai. Vamos fazer bastante fumaça. Sabe, Howard, eu espero que eles consigam ver a gente agora. É como fogo para os espíritos. Como é que é? É que eu li num livro há muito tempo que dão boas-vindas aos espíritos com uma fogueira. Para os espíritos? Se eles vieram resgatar a gente, não me importa que sejam fantasmas. Mas por que será que eles não estão se aproximando? Eu não tô gostando nada dessa demora. Vem pra cá! Vai ver que ficou presa depois da descida de emergência. Então eles estão tentando consertar a aeronave? É, pode ser. Então, logo logo, eles vêm resgatar a gente. É, agora só nos resta aguardar. Percebemos que a aeronave desceu em pleno mar. Luna, uma cápsula! Foi injetada da aeronave. O Kaoru já foi verificar. Tinha um homem. Ele está bem? Espero que sim. Ele deve ter captado o nosso pedido e veio nos resgatar. Mas não é tão simples assim. Próximo capítulo, eles não desistem.